Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área novamente, continuando galera, a gameplay aqui do Monster Boy. E a gente já tá aqui no castelo. Vamos avançando aí galera. Deixa eu fechar a boca desse grande aqui, jogar ele aqui embaixo. Vamos lá. Galera, não desculpem o barulho aí, mas tá tendo um modo aqui perto de casa, tá? Então foi mal. Não dá pra ficar segurando também esse jogo por muito tempo, né? Tem que terminar ele. Já tá indo há quase 2 meses de gameplay. Mas é um jogo bem grande, né? De qualquer forma, né? Vou ficar quieto aí. Ah, legal. Também para o fogo. Fica quieto aí, grandão. Tem que empurrar ele ali pra botar no meio. Ah, tá. Explodiu tudo aqui, cara. Tá aqui em cima, será que falta alguma coisa? Vai, não desce. Acho que devia ter empurrado ele, visto antes de ter empurrado ele, mas tudo bem. Vai, não passa. Ah, já sei, tem que acertar o fogo, cara. Oh, aí sim, hein? Esse aqui foi forte. Nada, foi talento, meu pessoal. Cara, que bem talentoso. Apareceu dois pinguins ali, guarda. Vamos subir aqui. Toma fogo. Pinguim assado. Olha que safado. O cara pegou de jeito ali, pinguim. Mas beleza. Vamos lá. Toma fogo, camaleões. Deixa eu mudar aqui, galera. A minha espada aqui favorita. E vamos seguir em frente. Legal. O que a gente tem aqui? Opa. Legal. Tá bom. Cheio a vidinha, tá ótimo. Essa segunda casa aqui. Ah, ok. Tá aqui, ó. Aumentando muito a imagem do coração. Ok. Acho que é só isso. Vou pegar um desse, vai. Vamos seguir em frente, vamos salvar aqui. Eu nem devia ter gastado meu sangue, né? Comprado sangue. Eu ia recuperar ele ali. Como ousa entrar aqui sem avisar? Você não está vendo que já temos bastante problemas graças àquele de sua varinha? Sinto muito, sua alteza. Estou aqui para impedir que corte a cabeça do meu tio na lua. Acredito ou não, ele tem... não tem controle de seus atos. Ah, você é parente daquele peste? Como ousa arranjar desculpa para ele? Olha o que ele fez com minha linda esposa depois de escapar da cela. Puxa, é um dragão, velho. Isso quer dizer que ele fugiu do castelo? É, a Feligna provou seu valor novamente e capturou antes de que isso acontecesse. Ok, não chore, minha doce Raquel. Encontrei um jeito de desfazer essa maldição horrível, mesmo que tenha que cortar uma cabeça ou duas. Opa! Não, se tem alguém que merece uma punição é o senhor Feligna. Tenho certeza que ele está por trás de toda... Caramba, tô cortando a fala. O conselheiro de porra, tenho certeza que você é louco. Vou ordenar um livro, eu tenho um jeito em você agora. E caímos. Eita, estou perdendo o controle. Como posso espalhar o caos pelo reino com as palhas desse? Mas meu Lorde, é o Nectar Real, ele está... Chega de desculpa, você me decepcionou com a sua escolha de fantoche para os nossos planos felizes. Estou farto disso. Paciência, mestre. Prometo a você que logo o portal será aberto. Ai, afinal, quem é que usa a... Feligno, o que você está fazendo aqui? Quem você está falando? Nabu, livre-se dele de uma vez. Ixi. Nabu. Que tela doida, cara. Peraí, eu não tô entendendo.
Status reverso, controle por tudo alterado. Ixi. O que eu vou fazer aqui? Minha bolha tá crescendo, tá sentando aqui, não é nada. Caraca, olha. Tem umas setinhas ali no canto. Esses baús acertam ele, o negócio. Ah, tem que ser o azul, cara. O balde azul ali. Porque os vermelhos enchem essa bolha azul dele. Ah, cara, eu não sei escapar disso. Olha. A setinha vermelha é onde que ele pega. Tô entendendo a mecânica aqui. Ok, desviamos. Agora o azul tem que acertar. Aê! Só não dá pra acertar ele na porrada, né? Mas. Tio Nabu, sou eu, Jin, sou sobrinho. Você não percebe que nada disso faz sentido? Eu conheci um Jin em outra vida. Você. Ah, tô cortando, galera. Tô nervoso, tá mal. Ah, não, tá bem assim. Cara, eu consigo escapar disso. Ah, caraca, será que eu vou vencer? Ah, caramba. Ixi. Sei não, hein. Se o dragãozinho continua jogando life aqui, acho que dá, hein. Vamos ver. Opa, ué. Ah, mudou, olha. Caraca. Opa. Eu tenho que escapar disso aqui de qualquer jeito. Oh! Caramba, mudou de forma. Ah, comeu escapar. Ai! Caramba! E agora? Como faz pra pegar o azul ali? Caramba, destruiu isso aqui, tá bom, mano. Calma. Só não pode deixar o vermelho. Ah, dá pra destruir antes de acertar ele, legal. Ah, de novo isso aqui, mano. Isso aqui é difícil de desviar. Opa, acertamos. Aí, aí, aí. Legal. Vai vir de forma diferente, veio de forma diferente. Aguardando. Ah, não! É muito life embora, cara. Aqui, Fernando, ali. Passando. Conseguimos. E agora? O que eu faço, cara? Pera aí. Será que eu destruí no lado?
não tá entendendo. Tá faltando alguma coisa, não tô vendo. Ah, não, cara. Pega um life e pega três, velho. Ok, vamos lá, de novo. Ixi, chegamos. Caramba, o problema é que eu sei, agora eu sei me defender aqui. Fogo contra fogo. Certo? Certo. Vamos lá, opa, acertamos. Opa, aí. Que sorte, hein? Já tinha passado. Ok, vai vir fome de fogo. Acho que agora só vai vir assim. Ai não, o que eu fiz? Ai não! Ai, caramba, vai passamos. Será que eu fico esperando? Aí, pega esse like aqui, pega esse likezinho. É, não tô entendendo essa parte. Você vê que apareceu um negócio ali, pessoal? Acho que tá ali, hein? Peraí. Na próxima eu vou ver. Acho que parece um negócio que o sapo girar. Opa! Sapo! Ai, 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 deixa eu pedir. Cara, eu consigo desviar disso uma vez, cara. Vamos ver se a gente consegue. Toma! Vai, Fernando! Aê! Certo! É aqui! É isso, vou ficar já até com o sapo aqui. Eu tô fazendo lá. Ah, não! Caramba, será que vai dar, cara? Deixa eu virar o sapo aqui. Os três e... Ai, vou me transformar. Cara, que burrice! Que burrice! Esquema logo no começo já desviado. Opa, aí. Deixa eu ver se é isso. É isso mesmo, olha pessoal. Cara, eu devia ter visto isso mais cedo. É, pelo menos agora vocês conseguem fazer o mundo assim. Ah, ele destrói? Olha, me distraí, me destruiu, cara. Que safado. Ah não, esse negócio aqui não. É difícil que não é um jeito. É difícil, mano. Eu não vou conseguir não, cara. É possível. Vai com calma, Fernando. Aí. 3 e... Vai. Aí. Beleza. Aqui é só desviar, Fernando. Vai, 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 vai. Eu pego logo o fundo desse aqui. Aí. Pega o lifezinho aqui. E já pega esse aqui também. Já vira o sapo. E já inverte. Não posso. Eu não posso. Não, pera aí. Acho que tem que esperar ele virar pro outro lado. É isso? Ah, é isso mesmo, galera. Aqui embaixo. Ah, tá. Desvia, desvia. Desvia. Agora vai, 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 vai. Aê! Aê! Até que enfim, mano. Cara, eu preciso ter terminado assim muito mais cedo, cara. Oh, o que aconteceu? Ah, legal, vou me transformar em humano novamente. É isso? Ah, legal. Que legal, galera, transformamos em humano novamente. Uhul, sou humano de novo. Mano, que legal, cara. Muito legal. Só o Nabu que não é o bicho. O cajado do tio Nabu tinha o último orbe sagrado. Você tinha... Você acha que o Felipe sabia disso?
Não sei, mas ele tem muito a explicar quando encontrarmos. Ao menos o Tinubu não tem mais aquele olhar de ódio varrido no rosto. Eu diria que... Cuidado! Querida! Eita, transformou em pedra. O que você fez com a gente? Olha, tá roubando os orbes. Não, os orbes sagrados. Ixi! Perdi todos os meus poderes. Eita, que é isso? Até o orb humano ele levou. Abriu um portal estranho aqui. Vamos adentrar ele, vai. Entrou. Que estranho. E agora? Tem que mexer os controles aqui pra... Pô, a garrafa de pinga do cara continua... Olha. Será que eu vou usar essas ferramentas? Esse cara é do Wonder Boy, não é esse cabelo azul? Acho que são da franquia, de outras franquias, do mesmo da produtora. Oh, legal. Ah, deixamos de ser pedra, mas como? O que aconteceu comigo, Jim? Porque estamos no porão real. Sou eu, Zack. Na verdade, foi você que me transformou nisso. Tio, você tinha sido desperdiçado pelo Felino, mas ele estava usando você para as maldades. How dare! A última coisa que me lembra é correr para avisar o rei quando de repente eu deixei de controlar meu corpo. Não acredito que o Felino nos enganou e nos fez coletar todos os homens sagrados para roubá-los de nós. Já sinto falta das minhas outras formas, mas elas eram bem legais. Só um segundo, o Felino está com os orbes sagrados. Acho que sei o que ele planeja fazer e não é nada bom. Sigam-me, rapazes. Um Tchunabu é muito estranho. Ah não, os portais do reino sombrio devem permanecer fechados ou o Monster World vai... Ah, não temos um perda de ideia, arrumar tudo essa bagunça. Ixi. Bem, isso não funcionou. É hora de encontrarmos um bom esconderijo. Será que aquele demônio vai querer ter seu próprio golpe da corte? Deve ter algum jeito, não podemos desistir. De novo, os carinha. O mal já surgiu várias vezes trazendo a sombra e o desespero para o Monster World, mas junto com esses dias. Sombrios, um herói sempre apareceu para defender o povo do reino. Ah, tá. Que pedra é essa? Jim, agora é a sua vez de enfrentar o mal e expulsá-lo de volta para o lugar de onde veio. Use seus novos poderes para entrar. Entre no portão e enfrente o... Ok, tá passando rápido, né? Eu que tô escutando falar estranho. Eita, mas o que? Como foi que o Jim passou pelo portão? Não sei, mas espero que ele esteja preparado para enfrentar o que tem lá. Ah, pega ele, Jim. Vamos esperar aqui você, caso você precise de ajuda. Ok. Ah, talismã do humor. Esse vivo talismã consegue a habilidade de saltar. Muito salto que pode desviar de ataques, surpreender inimigos e até atravessar as barreiras. Ah, legal. Ah, legal. Curti aqui a parada. Ok, Reino Sombrio. Beleza, pessoal. Olha, legal. É rápido, parece o Dash do Mega Man. Ah, legal. Pessoal, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Um grande abraço pra vocês. Fiquem com Deus. A gente se vê no próximo capítulo. Fui!